região de Westminster. Aqui é o Tamisa. Será que aquele lá é o Big Ben Reforma? Aquele relógio? Eu acho que é. O famoso rio Tamisa. Sujinho. Bem sujinho. Mas enfim. Cadê? Eu sabia que ele estava em reforma. Ai, não, mas aquela ali não, não é a roda gigante grandona. Vamos mais pra frente, vem. Eu tinha ela na memória do maior. Aquela deve ser uma segunda opção. Não é ela mesmo. E aquela torre lá atrás é o parlamento inglês, então, que é do lado. Olha, também tem outro banqueiro ali que passou o aniversário. Não, eu não vou na roda gigante. Eu falei que eu ia passar meu aniversário ali, mas não vai ser possível. Não, não tem condições emocionais, psicológicas. Não consigo, desculpa. Eu queria ver o prédio Ovo de Páscoa, eu achei ele tão lindo. Mas acho que ele não é aqui, ele é mais perto da Tower Bridge. O obelisco da Praça 7. Ali, o obelisco da Praça 7 de Belo Horizonte. É, The Big Eye, é aquele ali. É ele. É a roda gigante. É a roda gigante. O Big Ben, que não é tão big, e tá em reforma. Small bag. Small bag. Não, small bag. Big Ben, small bag. Small bag. E agora eu vou lá buscar a Natasha na escola. De andar. E eu tenho medo de andar de bicicleta aqui.